Por que que ele nunca aparece durante o dia? Hã? Tá sempre dormindo. Responde. Oh, sinto uma cara, um pouco de... Oh, meu Deus, não tenho resposta para a tua pergunta. Não tem problema. Euzinho aqui respondo pra vocês. Porque ele morre. Sim, a espécie do seu irmão não pode com o sol, eles morrem se pegar sol. Por isso que ele sempre acorda muito tarde. Não vai pra piscina curtir com a família, se juntar? Por quê? Porque ele morre. Ai, bom dia, família. Bom dia, Greg, como é que você tá? Ele morre... eita.